εβδομάδα μετά, λοιπόν, έρχεται το παιχνίδι με τον Αστέρα Τρίπολης. Ποιο είναι το στοιχείο που θα θέλατε να προσθέσει η ομάδα στο παιχνίδι της, έτσι ώστε να πάρει το ζητούμενο αποτέλεσμα? Sabemos que temos que manter a intensidade no jogo. Sabemos que é um adversário que em casa é muito forte, porque também tem os seus adeptos e nós sabemos quanto sofreu o Pauoca no ano passado lá, para ganhar o jogo. Sabemos que é uma equipa que também tem um bom processo de jogo e uma boa ideia de jogo. Agora, o nosso objetivo é que, muito claro neste jogo, é entrar fortes, entrar a jogar para ganhar do primeiro ao último segundo. É fazer no jogo aquilo que fizemos durante esta semana nos treinos. Não, como disse, é um adversário que gosta de jogar, um adversário que também gosta de ter bola, pelos jogos que observamos e analisamos. Tenho uma ideia positiva de jogo. Agora também sabemos, pela característica do próprio estádio, dos seus adeptos, que os primeiros minutos é fundamental entrar muito forte no jogo.